Estamos chegando no final de outubro de 2024. Mês que vem é o mês das promoções. Teremos as maiores promoções do ano. O 11 do 11 no AliExpress. E no final do mês, dia 29, a Black Friday. Devido a isso, eu decidi trazer alguns vídeos muito especiais para vocês, com 3 assuntos muito interessantes. Primeiro, as 24 melhores keycaps do AliExpress. Eu vou trazer 24 kits para você que quer dar uma renovada no teclado que você tem aí, melhorar o visual, comprar uma keycap bacana. Serão 24 kits que eu vou fazer a análise aqui. Segundo, os 18 melhores teclados abaixo de $50. 18 teclados. Vou mostrar um por um, vou trazer uma lista muito interessante. Este vídeo é uma atualização de um vídeo que eu fiz meses atrás, o FC dos 8 teclados, mas agora atualizado, vários teclados novos, teclados que mudaram de posição. Aula F75 perdeu o pódio. Aco 5075B saiu da lista. Muita novidade bacana. E no final eu vou trazer os meus melhores 10 teclados. Aqueles caras que estão ali atrás, ó. Vou trazer um por um. Para você que quer gastar 100, 120, $150 aí num teclado, comprar um belo de um presente de Natal, meter o pé na graxa, gastar o cartão de crédito. Vou trazer uns teclados muito legais para você que quer investir. Serão 6 vídeos, cada vídeo vai ter parte 1 e parte 2 de tanta coisa interessante que tem. Bem-vindo de volta ao canal do Passaia. Se você já me conhece, fortalece, deixa o joinha aí, deixa o comentário para engajar. Team Promoções, Team 11 do 11, Team Black Friday. Para você que não me conhece ainda, todos os links na descrição, me adiciona nas redes sociais aí. E agora, bora lá conferir as 24 melhores keycaps do AliExpress, parte 1. Pessoal, vamos lá. Primeiro kit de keycap da lista é este aqui, bem famoso. Esse kit aqui vende bastante no AliExpress. Geralmente você vai encontrar ele com a marca Romoral, mas eu vou deixar todos os links sempre na descrição. Você pode achar ele com vários nomes diferentes. Esse kit tem 3 temas diferentes de cores. Tem um chamado Matcha, que é verde. Tem um outro que é bem retrô, bem antigo. É um kit que eu gosto bastante. Eu acho ele bem bonito aqui nessa cor aqui, meio cotton candy, como é o nome dele, né? Essas keycaps são de material PBT, não são double shot, não são die sub, mas são de material PBT, então elas não vão ficar oleosas, elas têm sim uma boa qualidade. Elas têm bastante material, então elas são keycaps boas, muito baratas. Eu paguei nesse kit aqui, galera, na casa de R$50, já com os impostos, então vale muito a pena. A única coisa que eu reclamo desse kit, que eu não gosto tanto, é que o perfil dele aqui, ó, vamos ver se eu consigo filmar, é todo reto. Ele não é cherry profile, são keycaps bem retas assim, ó. Então não são tão ergonômicas, pelo menos para mim, né? Mas eu já vi bastante gente que usa e gosta. Segundo kit que eu trago para vocês é este aqui, que está no meu CAY Tester 84. Esse kit ele é chamado de Green Mars. Eu comprei ele porque me lembra bastante as cores da bandeira do Brasil. Eu tenho 2 kits inclusive, ó, tenho outro aqui num saco. Eu gostei tanto que eu comprei um kit reserva. É muito bacana, parecem muito as keycaps da GMMK, aqueles clones que você vê aí no AliExpress. Eu achei bem bonito, são PBT, double shot, a combinação das cores me agrada, eu prefiro Nautilus, mas essa aqui também eu acho legalzinha.
são Sherry Profile. Então, neste caso aqui, a ergonomia para mim muito boa e excelente custo-benefício, porque essas keycaps aqui, ó, eu paguei nessas keycaps 9 libras já com imposto, dá na casa aí de R$ 66 já com imposto e achei muito bacana. Inclusive, eu preciso instalar esse outro kit aqui no meu Aco 820 básico, que eu mostrei no vídeo anterior, né? Preciso colocar lá naquele teclado também, que eu acho elas bem legaisinhas. O terceiro e quarto kit são da Royal Clud. São duas keycaps iguais, uma num tema, outra em outro. RK1105 e RK1101. Infelizmente, um desses temas, o teclado não está aqui comigo na Inglaterra, ele está no Brasil, mas ele já apareceu aqui no canal anteriormente. O outro tema, ele está aqui, ó. São exatamente essas keycaps aqui. Um dos temas é azul com amarelo e branco, o outro aqui é esse branco, vermelho e cinza escuro. São keycaps muito legais, muito bonitinhas mesmo. Eu gosto bastante, a sensação da keycap aqui é um pouco mais lisa. Sherry Profile, uma boa quantidade de material. A fonte eu acho bonita, a cor, o brilho da keycap. Eu acho essas keycaps da Royal Clud muito boas, ó. Então, mais que recomendo essas daqui. Paguei nessas keycaps na casa de R$ 80 e são sim um bom custo-benefício. Ambos os kits RK1101 e RK1105 da Royal Clud. O quinto kit de keycaps é este aqui, que é o kit original do Skylong GK75, que você acha ele para comprar aqui solto, ó. GK75 é esse kit que tá aqui, ó. Muito legalzinho. Este perfil de keycaps aqui, pessoal, não é Sherry Profile, mas é muito parecido em termos de altura. Aqui a keycap ela tem uma curvinha um pouquinho maior, não é exatamente um Sherry Profile, mas eu gosto bastante desse layout aqui também. Acho muito legal. São keycaps sim, ó, de qualidade. Ó, vem várias keycaps aqui no kit, ó, muito bacana. São PBT Double Shot, tem uma boa quantidade de material aqui. Tem algumas que são até mais altinhas, ó. Então elas vão dar um som mais foquezinho aí no seu teclado. Também paguei na casa das 10 libras aí por R$ 70 aí já com imposto. Então também mais do que recomendado. Agora o sexto, sétimo, oitavo e nono kit de keycaps pertencem à marca Zuididi. Espero que eu tenha pronunciado certo. O sexto e o sétimo são esses aqui, ó, os kits degradê. Aqui eu tenho na cor azul com branco e aqui instalado nesse teclado vermelho com preto. É exatamente o mesmo kit, mas em dois temas diferentes, ó. E o legal dessa keycap é que ela é degradê, então ela tem um desenho muito bonito. E ela é shine through aqui na parte de baixo, ó. Então eu acho muito bonito esse kit aqui. Ele tem vários temas diferentes, tá? Aqui eu tenho dois, mas ele tem branco com preto, ele tem roxo, tem vários temas diferentes. Muito legal. Também paguei 10 libras nesse kit, também aí na casa dos R$ 70 com imposto. E acho eles muito bacana. Continuando nessa marca Zuididi, ó, tenho dois kits diferentes aqui. O oitavo e nono kit são essas keycaps aqui, ó. Eu comprei elas com um tema bem parecido. Muito legalzinho essas keycaps aqui. PBT, Double Shot também, uma boa quantidade de material. Nesse caso aqui, pessoal, o principal é o custo. Como custam barato essas keycaps aqui. Eu paguei cada kit já com imposto. Eu paguei cada kit desse já com imposto 4 libras. Que vai dar aí
30, 35 reais. Impressionante quanto esses kitzinhos aqui são baratos. E um detalhe, hein? Tem outros temas. Inclusive eu devo pegar lá um outro tema que é meio vinho. Eu também achei bem bonito. Excelente custo-benefício, tá? Você que tem um teclado basicão aí, que ele é todo branco e tal... Olha, é 35 reais aqui o valor de uma pizza e você vai dar uma melhorada legal no visual desse teclado aí. Agora, pessoal, vai vir mais um kit aqui de keycaps Pudding. Muito legais. Este kit aqui é uma pegadinha, tá? Este é o 10º kit e ele é de uma marca chamada HK Gaming. Por que eu digo que é uma pegadinha? Porque quando eu apresentei esse kit aqui... No vídeo do ataque Shark K86, muita gente começou a postar: Fernando, onde é que eu compro essas keycaps? E o fato é que é quase impossível de achar essas keycaps para vender. Eu comprei essas keycaps anos atrás, numa viagem que eu fiz lá para os Estados Unidos, no Amazon dos Estados Unidos. Hoje em dia não está mais disponível. Você até acha elas para vender, mas num preço muito alto aí no eBay da vida. Então é de certa forma uma pegadinha que eu estou mostrando para vocês aqui, uma keycap que não dá para comprar. Mas é claro, né, pessoal, que eu não ia dar essa mancada com vocês, apesar de eu ter mostrado o kit aqui e ele existir de fato, é bem difícil achar esse kit aqui para vender, né? Então, claro que eu fui atrás de uma solução para que vocês não xinguem a minha mãe. E aqui está. Eu comprei um outro kit muito similar a esse aqui. E em 11º lugar, temos aqui XVX. Esta marca é a Wommer, XVX Wommer, é a mesma empresa. E temos um kit também de keycaps Pudding, exatamente iguais a essa aqui. A diferença é que eu peguei na cor azul, né? Senão eu ia ficar com 2 kits repetidos. Mas eles também têm exatamente nessa cor, vermelho e preto, exatamente igual. A única diferença é que eu peguei azul. E são keycaps muito parecidas com essa aqui. Então, pessoal, para não dar essa mancada com vocês, cá estamos. Ó, kitzinho da XVX. Shine Through, tá passando a luz aqui bonitinho, ó. Aqui, Pudding, ó, tem a partezinha de cima e aqui um pouquinho mais transparente. Exatamente igual essas keycaps aqui, ó. Exatamente igual, ó. Vou colocar elas aqui do lado, ó. Bem similares. É um kitzinho bem legal também. Ele vem com uma mix de cores aqui muito interessante, ó, para você usar no seu teclado. Então tá aqui, pessoal, ó, vem 3 saquinhos bem completos aqui. XVX Wommer de keycaps Pudding. Tem nessa cor azul com preto e branco aqui. Tem exatamente nesse mesmo tema aqui, ó, preto com vermelho. Fiquem sossegados. Tem preto com branco, tem roxo com branco, tem um monte de cor lá. Excelente custo-benefício, bem melhor que essas da HK Gaming aqui. Eu paguei 11 libras nesse kitzinho aí, 80 reais. E olha, teclas Pudding aqui de excelente qualidade, XVX, pode mandar ver. E por último deste vídeo, pessoal, a 12ª é mais um kit da XVX Wommer. Aqui temos o Starry Night. É um kit de keycaps meio degradê, como vocês estão vendo aí, ó. Muito bonito, muito bacana. Outra coisa que eu gostei bastante, ó, é que ele tem 3 camadas aqui dentro da caixa. Então, primeira, segunda camada, ó, bem bonita também. E aí ficamos aqui com várias keycaps ainda, ó. Ele tem uma barra de espaço toda desenhada, muito bonita. Aqui também, ó, em cima aqui temos keycaps todas desenhadas, muito bonitas, né? PBT, aqui parece double shot, mas eu tô em dúvida se isso é Daisub, se é double shot. Acredito que seja Daisub, né? Até pelo modo de impressão aqui. E pessoal, paguei nesse kitzinho aqui com impostos
14 libras. Então vai ficar aí na casa aí de uns 90, 100 reais. É um pouquinho mais caro, mas também já é um kit bem mais trabalhado. Tem umas keycaps bem mais bonitinhas aqui. Muito topzinho esse kit aqui, hein? Bem recomendado também. E galera, é isso aí. Finalizamos a parte 1 do vídeo de keycaps. No próximo vídeo, a parte 2. E depois ainda tem muito conteúdo bacana. Aqui é um esquenta pro 11 do 11, a Black Friday. Vai vir muita coisa boa para vocês comprarem aí com os melhores descontos do ano. Portanto, deixa aquele like, se inscreve no canal, deixa o comentário para fortalecer. Vejo você na próxima. Valeu, falou!